Jesus perguntou a seus discípulos: quem as pessoas dizem que eu sou? É importante porque isso representa uma mudança no relacionamento entre eles. Deste ponto em diante, não tinha ambiguidade, não tinha dúvida. Jesus, de fato, é o Filho de Deus ou não? E eles descobrem isto aqui. Ele pergunta: quem as pessoas dizem que eu sou? Várias são as respostas, mas nenhuma está correta. Então ele pergunta pessoalmente: o que vocês dizem que eu sou? É interessante que Simão Pedro, precipitado em suas respostas, foi quem corretamente respondeu, dizendo: você é o Messias, o Filho do Deus vivo. A resposta de Jesus a ele é reveladora. Você é Pedro. Sobre esta rocha eu construirei a minha igreja. Pedro, em grego, é Petros, de rocha. E Jesus faz um interessante trocadilho em palavras: tu és Petros. Sobre esta pedra construirei minha igreja. Petra significa alicerce, então Pedro é a rocha e Petra o alicerce. Jesus está dizendo: sobre este alicerce construirei minha igreja. Este foi um curioso local para esta afirmação, porque, como se vê atrás de mim, esta pedreira, uma enorme pedra. Jesus está dizendo a Pedro: eu sou o Messias, eu sou o Filho do Deus vivo, eu sou o alicerce sobre o qual minha igreja será construída. Nosso próximo assunto. Jesus diz aos seus seguidores que o próprio inferno não pararia a igreja. Muitos judeus acreditavam que a entrada do inferno estava localizada em Cesareia de Filipe. A seguir.